Sua proximidade com a estrela faz com que complete uma volta em torno dela em menos de um dia terrestre, resultando em um ano extremamente curto. As temperaturas podem atingir incríveis 1850 graus Celsius, o que é suficiente para derreter o ferro. E sua superfície é um verdadeiro espetáculo de metal líquido. Com um oceano composto por metais fundidos, esse planeta oferece um panorama impressionante. O calor extremo evapora o ferro da superfície do mar de metal derretido, formando uma atmosfera peculiar e única. Conforme o vapor de ferro sobe, ele eventualmente resfria e cai na forma de chuva, completando um ciclo fascinante de elementos.